Recupera a posse de bola, vai pro campo de ataque, é o Juninho, aí o toque com o Denner, bola pra área, outra vez vai sobrar aqui do outro lado, olha o gol! Gol! É do Mirassol! O nome dele é Maurício! Aí o Juninho cruzou, a defesa não conseguiu cortar, por baixo do goleiro Daniel, Maurício coloca a bola no fundo do gol! O Mirassol tem um e o São Bernardo não tem nada. Bola fica com o Vinícius. Vem pro cruzamento, olha só! Gol! Maurício! Maurício apareceu de cabeça para fazer o gol. Maurício, um lindo gol de cabeça. Ih, rapaz! Ali nos pés do Juninho. Posição legal. Ô, Maurício, vai fazer o gol! Gol! Maurício, camisa número 9. Depois que cobrar falta. Só aí, jogada ensaiada. Olha só, vai pintar o gol! Gol! Maurício! So complicated.
jaded you. Deu jogo pro Adriel, ataque do Barueri. Aí o Adriel, cruzamento do outro lado. A chance é do Barueri. É rede! Maurício! Gol! Maurício! Tranquilidade, dominou no giro, pé direito. Deixou a bola cair, ó, e colocou para a rede. Com muita habilidade, Maurício disparou. Sem chance para o goleiro ali, o André. Passamos de 15 minutos de jogo. Vão ver o Maurício na cara do goleiro André. A chance do Barueri. É rede! Gol! Maurício de novo. Retornou o goleiro André. Maurício, segundo dele no jogo. Maurício está com muita velocidade, com muita agilidade, esperteza na saída do André. Fuzilou o André. Casão. Maurício. Maurício brincou ali contra três jogadores do Corinthians e levou a melhor. Jaded you. Everything that you thought.